aproveitar que a gente falou então de guaraná, de canela, limãozinho, que pode ser laranja ou também vinagre de maçã. De maçã. Uhum. A nossa segunda opção para você, dona de casa, anota aí, tá? É cacau. Cacau e limão. Só isso aqui, ó. Simples. Cacau e limão, não tem segredo, é mamãozinho com açúcar. Fácil. Então, quando começa a chegar aquelas 4 horas, começa a dar aquela fominha, uma vontade de comer um doce. O cacau, ele é perfeito para isso. Entendi. Ele vai melhorar a oxigenação do cérebro, vai dar mais disposição e vai ajudar a dar continuidade até o final do dia. Simbora? Vamos lá, vamos lá, vamos lá? Ixi! Oxi! É cacau 100%, zero açúcar. Ixi, pior que as cachaças, minha filha. É bom, hein? Acho que vai ter arrepiar os pelos. Arrepiar os pelos aqui, gente. Eita! Mas assim, tem o doce. Tem o doce, minha. Se você tá com doce demais na vida, toma um shot desse. Só fazer umas caretas boas aí. Amiga, mas é doce ao mesmo tempo. E é amarguinho. É o limão, né? Entende? Limão, minha filha. Limão é limão, né? E pra noite, agora, última telinha pra gente colocar limãozinho, própolis verde, cúrcuma, pimenta negra e o gengibre. Então, de noite, o nosso corpo precisa de um recover, se recuperar do que aconteceu durante o dia. Então, todos esses ativos são potentes anti-inflamatórios. Tá, aqui é pra fazer em si, amiga? Isso. Então, por que a pimenta? Porque a pimenta potencializa muito a absorção do açafrão, tá? Ai, é pouquinha coisa. Bem pouquinho. Menina, eu achava que era, nossa, um tudão. Tem nada a ver, não. Então, o açafrão é esse? Isso. Faz bem pra quê? O açafrão é um dos melhores anti-inflamatórios que existem e ele é um adaptógeno. Então, ele faz o seu corpo se adaptar melhor às situações de estresse. E o gengibre? O gengibre, super anti-inflamatório, ajuda na digestão, náusea. Própolis? Bactericida, ajuda muito. E o verde é melhor do que o marrom. Porque o verde, ele ajuda a reduzir quando você tá tendo uma proliferação celular. Então, no caso de inflamações, infecções, ele segura um pouco isso. E por fim, e aí a pimenta só pra potencializar a absorção do açafrão. Lá vamos nós? Vamos ver que careta que vai sair agora. É cheiro de própolis. É que daí é própolis verde. É própolis. Vamos lá? Esse aqui é pior que o outro aí na minha... É por causa do própolis alcoólico. Pior não é pior de ruim. É mais azedo, vou ficar cozido. Os álcool dos própolis, mentira, produção. Menina, é muito legal, Mari. Então, o que é bacana é assim, a gente tá brincando logicamente, mas isso aqui é um bem danado que faz na sua manhã, na sua tarde, na sua noite, que é energia, tá com... queimação no estômago, você não sabe por que que isso está acontecendo. Sempre buscar uma ajuda, logicamente, sim, né, amiga? Sim, não substitui nenhum remédio, mas como a gente está brincando do sabor, realmente não é um sabor muito agradável. Bate com a limão se você vai gostar, você vai dar uns arrepiados também. Mas o remédio também não é bom, né? Então a gente tem que imaginar como um remédio. Mas ó, essa foi a nossa Mari, nossa linda, querida amiga, parceira. Muito obrigada, tá? Seja bem-vinda sempre. Pode trazer as outras coisas, porque com você eu faço careta sorrindo. Ah, perfeito. E eu vou rapidamente com a Mari para o intervalo comercial. Quando encontrar vocês, aliás, eu quero encontrar vocês depois para a gente falar sobre influência. Vai ser maravilhoso e mágico. E daqui a pouco tá chegando também, gela a boca, não perde não, tá? Beijo, beijo. Vou e volto rapidinho.